Jornal de Mato Grosso. Oferecimento SIC Construção. Construindo ideias. A glicose é a principal fonte de energia do nosso organismo, mas quando em excesso pode trazer várias complicações à saúde. E se essas complicações não forem tratadas corretamente, podem causar infartos, AVCs e insuficiência renal, entre outras coisas. Mais de 8 milhões de brasileiros têm diabetes e seu Ademir, de 58 anos, faz parte desse grupo. Ele descobriu a doença há 14 anos por acaso, quando foi doar sangue. E de um tempo para cá, não descuida mais da saúde, porque já teve até que amputar dois dedos do pé. É perigoso isso, porque a gente tem que preocupar muito, senão perde tudo. Nada, tudo que fere não cicatriza. E a minha não, para ferir, eu tomo, esse que para operar que a gente aplica. Está tomando um remédio, cicatriza. Uhum. Que o senhor não pode mais fazer desde que descobriu a diabetes? Só comer carne de porco, fumar, beber, comida gordurosa não pode, de jeito nenhum. Doce também não. Já este editor de imagem descobriu a doença há pouco mais de 2 anos. Adelto tem 44 anos e só depois de passar por vários médicos descobriu que os constantes desmaios eram consequência da diabetes. Eu sentia tontura e dava um apagão. Do nada eu caía, desmaiava e quando acordava estava no hospital ou estava com alguém do lado. A diabetes é causada pela deficiência na produção de insulina e já atinge mais de 285 milhões de pessoas em todo o mundo. Alguns fatores, como herança genética e má alimentação, tornam as pessoas mais predispostas à doença. Entre os sintomas mais frequentes estão muita fome e sede, fraqueza, fadiga e perda excessiva de peso, apesar da grande ingestão de alimentos. Na tentativa de melhorar a qualidade de vida dessas pessoas, há 8 anos o Ministério da Saúde implementou o programa Hiperdia, que atende portadores de hipertensão e diabetes. Em Cuiabá, mais de 13.500 pessoas já estão cadastradas no programa. Ele é cadastrado no posto, ele vem, pega as medicações, é de graça, né, pelo SUS, e aí a cada 3 meses ele passa de novo para uma nova consulta. Quer saber a questão da alimentação, do estresse, né, como que é a alimentação em casa, se pratica exercício físico e tudo mais. Porque assim a gente consegue orientar esse paciente até por conta da medicação. A medicação que não faz efeito, né, a gente tem que pesquisar se o paciente também está ajudando o corpo, né?